Olá, eu me chamo Deise Bezerra, sou fisioterapeuta pélvica e trabalho preparando mulheres para a maternidade e tratando as disfunções sexuais femininas que tenham relação com a musculatura do nosso assoalho pélvico. Antes de mais nada, eu gostaria de agradecer a oportunidade de estar aqui hoje falando um pouquinho sobre um tema que não é incomum, mas que muitas vezes é relativizado no sentido de diagnóstico e tratamento, que é o vaginismo, né? E como que essa condição ela pode impactar nas mulheres que almejam engravidar. Então, antes da gente falar sobre o vaginismo, eu queria trazer um pouquinho sobre a anatomia e função dos músculos do nosso assoalho pélvico. Então, nessa imagem, nós vemos aqui o nosso quadril, a nossa pelve, né, nossa estrutura óssea, e fechando essa estrutura de forma inferior, nós temos os músculos do assoalho pélvico. Então, esse grupo muscular, ele tem funções muito importantes no nosso corpo. Então, nós temos aí a função de estabilização. Pouca gente sabe, mas o períneo, ele atua na nossa manutenção de postura. Ele vai trabalhar juntamente com a nossa musculatura abdominal, com o músculo respiratório, que é o nosso diafragma, e com os músculos profundos da nossa lombar. Então, eles vão, em sinergia, trazer uma estabilização para o nosso corpo. Se eu tenho alguma disfunção em algum desses músculos, eu começo a ter algumas alterações posturais, queixas musculoesqueléticas. Outra função importante da nossa região perineal é a função esfincteriana. Aqui eu estou falando sobre a minha capacidade de continência urinária e continência fecal. Então, se eu consigo espirrar, tossir, realizar uma atividade física sem escape, isso é um papel do meu assoalho pélvico, assim como a sustentação dos órgãos que se encontram aqui na nossa cavidade abdominal. O chão da nossa pelve precisa ser bem estruturado para que não haja uma descida desses órgãos, que é o que nós chamamos de prolapso. Mais uma função importante aí do nosso assoalho pélvico é uma atividade sexual satisfatória. Então, quando a gente pensa aí na atividade sexual, a musculatura perineal, ela precisa ser forte, ela precisa ter um bom tônus, porque vai ser isso que vai dar mais presença na hora do ato sexual. Então, nós temos músculos aí no assoalho pélvico que são responsáveis pela cooptação do pênis, justamente para a gente aumentar essa sensibilidade para os parceiros, né? Mas, assim como essa força, né, essa capacidade de contração, ela deve estar ok, o relaxamento deve estar muito bom também. Então, muito se fala da força do assoalho pélvico, que tem que ser forte, que tem que ser estimulada, mas pouco se dá atenção à questão do relaxamento. E o relaxamento é tão importante quanto a força, quanto a capacidade de contração. Porque se eu tenho um músculo que ele tem déficit nesse relaxamento, eu começo a apresentar alguns sintomas como dor na relação sexual, que é o que a gente chama de dispareunia, e sensação de esvaziamento incompleto. Então, às vezes a mulher ela vai ao banheiro, por exemplo, e ela sente como se ela não tivesse esvaziado a bexiga completamente. Então, isso pode ser sim, né, um aumento aí dessa contratura nessa musculatura perineal. Outro ponto que é muito importante é que dor na relação não pode ser normalizada. Então, não é normal ter dor na relação em momento algum. Não existe, ah, é só no começo, ah, é só para penetrar, ah, é depois do ato, então é só aquele momento e está tudo bem. Não, nenhuma dor na relação deve ser normalizada, porque isso vai influenciar diretamente em algo que é muito importante para a nossa saúde sexual, que é o nosso ciclo de resposta sexual. Então, esse aqui é o ciclo de resposta sexual. Tudo começa com o desejo. Então, eu preciso sentir desejo para poder chegar na fase de excitação. Eu preciso manter essa excitação, que é o que nós chamamos de platô. Em seguida, a gente tem o orgasmo e depois a gente tem a fase de resolução, que é quando o corpo ele volta ao estado antes da relação sexual. Então, a frequência cardíaca diminui, o batimento cardíaco regulariza também, né? Então, com relação ao assoalho pélvico, ele tem uma função bem importante aí dentro desse ciclo de resposta sexual. Então, a gente chegou aí na fase da excitação. Lembrando que a mulher, para ela se sentir excitada, ela precisa de pelo menos 15 minutos de preliminar, para ela começar a desenvolver o desejo, para a partir desse desejo ela começar a passar pelo processo de excitação. Então, na excitação feminina, o clitóris ele se enche de sangue, assim como o pênis.
E ele precisa estar envolvido por músculos fortes, porque essa congestão precisa manter-se ali. Ele tem que ficar entumecido. E quando ele fica entumecido, consequentemente, a mulher ela vai sentir mais prazer no ato. Então, ela vai chegar nessa fase do platô, ela consegue manter, né, essa excitação. E posteriormente, ela vai chegar no orgasmo. Então, o músculo perineal, né, a nossa estrutura aí do assoalho pélvico, ela tem uma função muito importante também aí dentro do nosso ciclo de resposta sexual. Falando de tempo, né, eu falei com vocês que a mulher ela leva mais tempo. Eu até brinco aqui com as pacientes no consultório que a mulher ela é fogão a lenha e o homem ele é fogão a gás. E isso é muito real. Então a gente precisa de um tempo maior de estímulo para essa excitação acontecer. O homem ele é muito visual, né? O homem ele é mais rápido nesse processo de excitação. Então aqui tem uma charge que eu acho que ilustra muito bem isso, né? Então o homem com pequenos estímulos e às vezes um estímulo que não necessariamente está voltado ao sexo, ele já pensa em sexo. Então a mulher ela precisa ser nutrida durante o dia, a mulher ela precisa ser respeitada. E se essa mulher ela tem uma disfunção sexual, ela tem uma dor, isso vai impactar diretamente, né, nessa vontade dela de ter relação. Então, a Organização Mundial de Saúde define como disfunções sexuais qualquer coisa que venha a mexer aí nesse ciclo de resposta sexual que a gente conversou. Então, algo que venha atrapalhar desejo, excitação, orgasmo, resolução, a gente caracteriza como uma disfunção sexual. E o vaginismo é uma disfunção sexual feminina dolorosa que afeta essa capacidade de relaxamento dos músculos perineais. É muito importante a gente entender que essa contração desses músculos, ela é involuntária e ela vem como uma resposta do corpo, como uma autodefesa. Então, essa mulher em algum momento ela passou por alguma situação, gerou esse estímulo ali na musculatura, então o corpo reage fazendo essa contração. O vaginismo é caracterizado pela contração involuntária dos músculos perineais, pode causar dor e levar à incapacidade de penetração. Quando eu falo de penetração, eu não estou falando somente do pênis. Eu estou falando de uma mulher que não consegue muitas vezes fazer um exame ginecológico, por exemplo. Eu já tive pacientes aqui no consultório que o objetivo dela com a fisioterapia era ela conseguir colher o preventivo. Então, o vaginismo ele não vai impactar somente aí na função sexual, ele vai impactar também na saúde física dessa mulher. Quando a gente pensa em etiologia, né, o que é que pode levar essa mulher a desenvolver o vaginismo, a gente tem os fatores físicos e os fatores emocionais também. Então, quando pensando aí em fatores físicos, nós temos as condições ginecológicas. Então, se essa mulher ela tem alguma patologia que gere alguma queixa álgica aí na região de vulva, vagina, se essa mulher ela tem algum trauma físico ali mecânico, né? Ela machucou aquela região de alguma forma, ela tem fissuras vaginais. Então, essa musculatura vai ter esse estímulo de contração como forma de proteção. Nós temos também os fatores emocionais. Então, nós temos mulheres que infelizmente foram abusadas, que tiveram relações sexuais forçadas, que também entram aí nos traumas físicos, né? E mulheres que elas têm, por exemplo, uma relação difícil com o próprio corpo, né? Com a sua autoimagem, não tem autoconhecimento, teve uma educação muito repressora, né? Então, a mãe nunca conversou, então ela nunca se olhou no espelho, porque desde sempre ela ouviu que se olhasse, tocasse, conhecer era pecado. Muitas vezes essa mulher ela não procura tratamento porque ela se vê realmente como uma pecadora. E quando ela tenta, né, falar com alguém sobre isso, muitas vezes ela vai receber respostas como: ah, é porque você não gosta de sexo, ou então, ah, porque você é frígida, ou é só tomar um vinho que passa, é só relaxar que dá tudo certo, e não é isso que acontece. Então, essa dor ela é real e a gente precisa encontrar a causa e tratar. E a gente precisa, né, levar essa informação para que as mulheres entendam que dor na relação não é normal e tem tratamento sim. É muito importante também a gente entender que essa condição do vaginismo, muitas vezes, ela começa de forma bem discreta e ela vai se agravando ao longo do tempo. Então, ela pode começar como uma dispareunia. Ela pode começar justamente com uma condição ginecológica.
E a partir daí, se ela força o ato sexual sem estar com desejo ou estando com dor, né? Aí essa musculatura vai se contraindo cada vez mais. E isso também vai afetar diretamente as mulheres em idade reprodutiva que apresentam desejo de gestar, porque consequentemente, né, às vezes que essa mulher, que esse casal passa a ter relação sexual, fica cada vez mais reduzida, mais escassa e muitas vezes ocorre, né, por uma obrigação, né, porque ou quer agradar o marido, ou porque tem que realmente pegar ali o período fértil e tentar ter o ato sexual para engravidar, não perder aquele ciclo, mas aí vai ficando cada vez mais traumático para essa mulher, até o ponto dela não conseguir ter relação sexual de forma alguma, impactar diretamente aí na gestação, né, no desejo de gestar dela, na capacidade de conseguir gestar. Então, a gente tem que pensar nesse ciclo tensão, dor, medo, né? Então, eu tenho uma relação sexual de forma traumática, ou eu tenho alguma coisa que me gerou dor ali naquela região perineal, eu vou ter uma memória do fato. Então, pensando numa relação sexual, quando essa mulher tentar ter novamente, só em ela pensar em ter novamente uma relação sexual, ela fica com medo da próxima experiência, ela fica tensa, muitas vezes ela ainda cede, né, por questões, sociais, ou porque ela acha que o problema realmente é com ela. E aí ela acaba cedendo aquela relação e acaba tendo dor, cada vez mais dor, e aí a gente vai alimentando esse ciclo. É muito importante, né, dizer que, graças a Deus, tudo isso tem tratamento. Então a gente vai trazer uma abordagem multiprofissional para essa mulher. Aqui na fisioterapia, a gente objetiva, né, tratar os aspectos físicos dessa condição. Então, essa mulher ela vai entender sobre o próprio corpo, essa mulher ela vai ter autoconhecimento, ela vai passar por várias técnicas manuais, né, de terapias manuais que a gente tem aí para normalizar o tônus dessa musculatura. Trabalhamos assim com alguns dispositivos também que vão trazer um feedback visual para ela, que vai fazer ela entender que ela pode ter uma relação, uma penetração, né, sem desconforto. Então a gente vai trabalhando com ela aos poucos no consultório com os dilatadores vaginais, que são dispositivos ali de silicone, que a gente vai trabalhando com tamanhos menores, até os tamanhos que se assemelham ali ao pênis, né? E essa mulher vai entendendo que ela consegue, depois, obviamente, de passar por todo o processo de dessensibilização dessa musculatura, normalização de tônus, ela vai entendendo que ela consegue ter uma penetração e ela vai levando esse reforço positivo para dentro do relacionamento dela. Nós temos também o biofeedback, que é um aparelho que faz a eletromiografia aí da nossa musculatura perineal. Então, com ele, a mulher consegue enxergar o relaxamento do assoalho pélvico na tela. E aí, a gente vai trabalhando, né, mostrando como que ela faz para reduzir o tônus, mostrando para ela que quem manda nessa musculatura é ela, que se ela tem essa capacidade de contrair na hora que ela não quer, por exemplo, fazer o xixi, ela também consegue ter essa capacidade de relaxar essa musculatura quando ela desejar. Então a gente vai trabalhando de forma física ali com ela e vai trazendo esse reforço e ela realmente consegue tomar as rédeas dessa situação. Óbvio, indispensável é um tratamento psicológico. Essa mulher ela precisa tratar essa memória de dor. Então aí vem as nossas amigas, né, os nossos amigos psicólogos que desempenham um papel super importante. Então, as pacientes que estão aqui comigo, que já estiveram comigo no consultório, elas sempre são orientadas a procurar, né, ajuda emocional, psicológica, porque é um lugar que a gente não consegue entrar com a expertise que vocês têm, né, que esses profissionais têm. Então, é muito importante esse trabalho conjunto. Então, eu queria agradecer mais uma vez a oportunidade de estar aqui. Eu espero que eu tenha contribuído de alguma forma, né, para esse assunto, para esse tema tão relevante. E eu deixo aqui o meu WhatsApp, o meu Instagram, se vocês tiverem alguma dúvida, quiserem entrar em contato, vai ser um prazer, conversar com vocês acerca de um assunto tão importante, né? Então, se você puder levar essa informação para outras mulheres, muitas mulheres sofrem de dor na relação, incapacidade de penetração há muitos e muitos anos e convivem com isso e chegam a desistir, né, de ser feliz sexualmente falando.
E muitas vezes até elas não conseguem chegar no objetivo de gestar um bebê, né? Porque elas não conseguem, acham que nunca mais vão ter relação sexual na vida. Então, me coloco à disposição e foi um prazer estar com vocês.